stop moving. Don't speak the language. Music. Don't need explaining. Lá vem ele derrubando fogo. Lá vem ele trazendo. Meu Deus do céu. Meu Deus. Esse menino derrubou. Meu Deus. Ei, Caio. E aí, galera do canal, fala aí, cara. Vai. Agora pra cá. Olha, ele tem vergonha. Aqui, ó, nós tá carregando a madeira aqui, né? Pro São João aqui, né? Aí, tipo, a gente foi buscar lá, se pegou pra buscar. Meu primo derrubou, eu derrubei. Quase derrubamos, derrubei agora aqui, né? E agora que vamos montar a fogueira e de noite, quando nós for acender, eu vou mostrar esse vídeo duas partes. Aí eu vou juntar os dois, vou botar assim pra vocês. Se inscreve aí no canal, dê o like. Vamos lá, né? Montando aqui o vídeo aqui. Esse aqui tava pesado, ó. Aí deixa eu dar aqui. Esse aqui, ó. Esse aqui é meu tio, fala aí. Alô, jogadores. Esse aqui é Guilherme, do canal Giga Louco. E já vem minha avó aqui me incomodar, como sempre, pra pedir pra ligar a bomba. Aí eu vou dar uma corta aqui, vou dar uma pausa aqui, vou falar com ela aqui, depois volta. E agora aqui, né, galera, voltei aqui a gravar que minha avó tava me incomodando aqui, né, pedindo pra fazer não sei o que, pra ligar a bomba. Pra encher a caixa. Aí meu primo derrubou no meio do caminho. Isso aqui é um peso, ó. A gente passou, quase a gente ia caindo na lama. Olha lá. Até nem sei, só me cortei um pouquinho. E se inscreva lá no canal Giga Louco, né? Deu. Eita. Aí. É, galera, se inscreva lá no canal Giga Louco. Eu não mostrei meu rosto, né? Mas se inscreva lá no canal Giga Louco. E só isso, né? Aqui. Aí como eu tô dizendo aqui, né? Isso aqui, vamos montar aqui a fogueira aqui agora. Deixa eu fazer o nosso. Bora, meu patrão! Ô, patrão, tudo bom, né? E galera, lá pra de noite, lá pra domingo vai sair vídeo de Free Fire, né? Eu gravando pra vocês aí. Porque todo vídeo que eu trouxe eu apaguei o resto, porque eu tudo perdi. Não peguei nenhum aqui, então é isso. Vamos montar aqui agora a fogueira. Pegar o martelo e fazer. Como a gente começar a montar a fogueira um pouquinho mais ou menos, né? Um pouco maior, eu trago com vocês. Então, já volto. Voltei aqui, né? Vou acelerar aqui o vídeo pra vocês ficarem vendo aqui. Eu quero essa fogueira bem feita, que eu vim achar meu. Olha o que eu já arrumei aí de pau na rua. Galera, eu quero avisar que vocês aqui que eu ia botar pra, tipo, o vídeo ficar meio rapidão, tá ligado? E eu ia botar a música de fundo, só que eu não consegui botar a música de fundo e tá ficando muito rápido. Eu tô aprendendo agora, galera, mexendo no KineMaster, então assim, eu já sabia mexer, só que não tanto assim como eu tô usando muito agora ele, tá ligado? Aí tipo, aí você deve estar se perguntando por que eu não corto. Aí eu não vou cortar porque eu não sei direito como é que corta. Então é só isso. É só isso, pessoal. Eu vou só tá avisando isso aqui. Eu peço que vocês pulem um pouco de parte, tá ligado? Adiante um pouquinho o vídeo. E cheguei na parte que eu vou coisar. Então é só isso. Falou. Um beijo pra quem quer. Um abraço pra quem não quer e fui. Todo ano nós faz, não queima não. Aí galera, como vocês podem estar vendo aí, né? Tá mais pra baixo um pouquinho. Não, Mas também vai ter fundo. porque tá muito funcionando. Vai ficar bem aqui, ó. Vem aqui e cai pra aqui, Não, tá bom aqui, pô. Cavando aqui um buraco. Puxa, até o. ó. Não sabe cavar não, né, gente? Não, sabe não. É todo mundo de condomínio, não parece que é muito falar. Parece que mora na beira-rio. Parece que não já me cagou. Todo mundo de condomínio. Nossa, não. Todo mundo que é turma. Essas tábuas eu vou botar embaixo. Mas deixa eu olhar fazer o desenho dessa aqui. Vai dar botar Onde é aqui, ó? alguma aqui pra tapilhar. Porque vai ficar muito pouco. É, cara, vamos cair aqui, Lucas. Tá o cu muito, vai cair.
Caiu nada. Como é que vai segurar a madeira? Vai segurar a madeira? Segurar a madeira. Não vai estar não, você não cavalo. Ele nem cavou, Samuel. E aí, galera, nós é burro mesmo, né? Nós não sabemos nem montar uma fogueira direito. Né? Rapaz, nós é burro, não sabemos nem cavar um buraco Sei, né? pra enfiar uma madeira pra proteger o bagulho aqui. Vai lá, pai. Dá um olho pra câmera. Esdra, dá um olho pra câmera. Achar pra câmera. Ô, menino lindo, hein? Olha, cabezinha aqui, mamãe sofreu. Isso aqui são meus primos. Lara, Sofia e Esdra Miguel. Ei, Miguel, dá achar pra câmera? Miguel? Acho que esse banco ele tá com não, sim. Oba, bora. Tá aí. Só enfeite. Bora, Guilherme. Bora. Põe o pé aqui, ó. Pra cravar. Tá fazendo aqui, ó. Não tá duro agora. Ah, não, grosso não. É muito grosso. Você bate. Bate esse, Jânio. Pra ver. Tenta bater. Cuidado com o martelo, assim, assim. Pega no fundo do martelo, Guilherme, para não projetar assim. Aqui. Não precisa tirar não. Aí vocês agora devem estar se perguntando por que eu não estou ajudando. Por que eu não estou ajudando? Por quê? Você está perguntando. Porque eu sou preguiçoso, né? Por isso que eu não vou ajudar. Tira esses pregos aí. Não, não precisa tirar prego não. Pega tudo. Aí ele coloca no recado e fala, vai. Será que vai ficar? Tem que arrumar mais pau, né? Cadê o facão? Tá aí. Quebra com o pé,
botando antes. Opa! Antes do muro, eu quero antes do muro. Antes do muro. Pra não ficar bom. Pô, por causa do muro. Eu ia passar. Não se corta assim não. Ei, vê. Não se corta assim não. Bota aqui o pé. Bota aqui o pé. Aprenda como é que se quebra. Sai daí. Deixa eu quebrar, deixa eu quebrar. Corta essa coisa. Toda isso no pé, aí botar numa velocidade no pé. Nesse pau. Pra cá. Não é pra pegar? Rapidinho, meu moção tá por resolver esse negócio. Pra saber que invenção é essa, meu? É fogo, fogo. Fica muito milho nessa fogueira. Por aqui, ó. Ele vai pra praia. Bora ver se minha munita não resolve. Bora ver se ele foi pesado. Sai pra correr com a mão. Só daqui, ó. Só daqui. You have the right to remain silent. Let me shut up. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me. Fazer gravar. Trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty. My music's so loud, I'm swinging. They hoping that they gon' catch me riding dirty. Trying to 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 catch me riding dirty. They can see me lean, tense, so it ain't easy to be seen. When you see me ride, they can see me clean. My shine on the deck in the TV screen. Chick, she like cola. Next to the PlayStation controller. I'm gon' show ya. Send a jacker into a coma. Girl, yeah, I'm crazy like crazy. I'm tryna make it on, ain't tryna have no babies. Ride clean as well, so I pull in ladies. Laws on patrolling, you know they hate me. Music turn all the way up into the maximum. I got speakers, some boys try to jack us some, but we packing something that we have for We'll have a player locked up in the maximum. Security cell, I'm gripping old. Music loud and tipping slow. T steady twisting, I hit this small. Niggas pulling right behind when we sitting low. The windows down, gotta stop pollution. Change boys like who is that producing? That's the plan skills when we out and cruising. Got warrants in every city except Houston, but I still they see me rolling. They hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. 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 My music's so loud, I'm swinging. They hoping that they gon' catch me riding dirty. Trying to catch me
Falei de manhã, vou botar. But I won't get caught up and brought up on charges for none of y'all. Keep a think car in a business bar. Well, if you want, the poppin' dog. Ready or not, we butt off in the air, crazy bone and chameleon.